É? Oi, Samuel, conversa com a Laurinha. É, meu amor, que converseiro danado. A conversa entre os dois está ótima. Ela também fica blá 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 blá. É, filha, mamãe falou com você. Cadê? Que bem-vindo. Oi! É! E o que mais? Olá! E o que mais? Essa é da Laurinha, filha.